Olá turma, canal Drone Potiguar na área, pessoal. E hoje vamos fazer mais um voo aqui para vocês da grande viagem que a gente está fazendo aqui pelo interior do Rio Grande do Norte. Eu e meu amigo Geraldo tá aqui comigo me acompanhando. Estamos aqui com a porta aberta aqui do carro. Estamos fazendo essa gravação ao vivo. Estou aqui, pessoal. É isso aí. E vamos fazer esse voo para vocês. Geraldo, o que você espera aí de ver esse parque solar aí de areia branca, hein? Rapaz, promete. É mais um voo, é diferenciado esse voo, porque a gente vai mostrar nossas, não só riquezas naturais, como a nossa geração. O Rio Grande do Norte hoje é um dos estados que tem a maior geração eólica e fotovoltaica, né? E a gente tem um orgulho muito grande de tentar mostrar isso para vocês, pra vocês conhecerem como é isso aqui, a geração de energia do sol. Exato. Ok? Aqui nós temos aqui esse parque solar, que é o Parque Solar de Areia Branca. É o Parque Solar de Areia Branca. Esse parque solar, ele deve ter uns 3, 4 anos, tá? Ele deve gerar, tem uma capacidade nominal aí, acredito, na faixa de uns 70, 80 kW. Exatamente. Vamos conhecer de perto esse parque aí, pessoal. Uma coisa muito bonita, interessante que tem no nosso estado aqui, que realmente chama atenção. Porque eu acho que é o maior parque solar aqui do Rio Grande do Norte, viu, Geraldo? Eu nunca vi tanta placa fotovoltaica junta, viu? É. Vou fazer esse voozinho para vocês, mostrando mais uma curiosidade aqui do Rio Grande do Norte. Como vocês podem ver, pessoal, isso tudo está dentro de uma única propriedade. Ele tem um mix de geração de energia. A energia fotovoltaica e a energia eólica. Você pode ver aí que você vai ver os geradores eólicos. Exato. Tem vários geradores eólicos aqui ao redor. Isso. Eles ficam ao redor aqui do parque. Observe que é uma propriedade. A cerca, tudo está circundado. Exatamente, é uma propriedade que é feita justamente, adquirida e feita para isso, né? Isso, a gente chama isso aí, na verdade o nome disso aí é usina de geração de energia renovável. Exatamente. Olha que interessante, pessoal, me diga se vocês já tinham visto alguma coisa assim, a quantidade de placa solar que vocês estão vendo nesse vídeo hoje. É algo assim impressionante realmente o que a gente está vendo hoje aqui no canal. Se você está gostando, deixe seu like, deixe seu comentário. É isso aí, pessoal. A ideia nossa é diversificar, certo? Mostrar para vocês belezas naturais e mostrar também algo que tem tudo a ver, porque a energia limpa, ela é algo bem próximo da natureza. A energia é renovável. Uma coisa interessante, Geraldo, que algumas placas estão viradas bem para cima, verticalmente. Uhum. Você pode ver aqui embaixo. E outras estão viradas, estão inclinadas, né? Elas com certeza devem acompanhar aí a movimentação do sol. Né? Quando o sol gira para um lado, no final da tarde elas ficam inclinadas para o sol. No pôr do sol e no nascer do sol também ficam voltadas sempre para ele, né? É. Com o intuito de captar o máximo possível de radiação, né? Exatamente, a absorção maior, porque aí quando você tem uma placa fixa, o que ocorre? Depois de meio dia você vai perdendo a intensidade do sol e aí você não tem geração de energia. Aí com esse sistema, com atuador elétrico, você consegue, tá, movimentar elas de acordo com a pulsão do sol. Ela vai seguindo o sol. Isso tem um fator de eficiência bem maior. Ok, pessoal? Exatamente. Estou aqui para mostrar para vocês um pouco do nosso conhecimento. O Geraldo foi da área aí da energia. É. A energia renovável. Renovável, naquela época com bateria, né, João? Energia elétrica, né? É. Tem o sistema on-grid e off-grid, né? E aí, o off-grid você usa baterias, né? Porque você não tem sol à noite. Exato. Mas a energia eólica, a grande vantagem com relação à energia fotovoltaica é que você tem vento praticamente um dia, um ciclo de 24 horas. Aí a energia fotovoltaica, você tem esse problema de 12 horas só. Por isso que você tem que ter um sistema para você girar as placas, para você ter uma eficiência maior de captação de energia. É. Ok, pessoal? Seguindo a linha. Olha, sim, estamos aonde? A quantidade de aerogeradores também, Geraldo. Energia eólica. Isso. Aqui. Você vê que continua dentro da mesma área, né?
É, vamos tentar chegar de perto daquele aerogerador, já que ele tá parado. É. Então não vai oferecer perigo a gente chegar, mas se aproximar um pouco mais. Passa dele. Próximo a ele pro pessoal. É, eu passo pela parte de trás, que aí não tem perigo de. Isso. De ter nenhum problema. Pessoal, só lembrando, essas pás aí, que quem não conhece naturalmente, ela gira em torno de 54 a 62 metros aqui na nossa região. Essas que estão aqui são pás de 45. São, esse parque, ele é um pouquinho antigo, né? É, eu me lembro de passar aqui já um bom tempo atrás, já tem esses aerogeradores. Aí as pás não são muito grandes, mas hoje já estão com pás de 62 metros. Exato. Olha que show, pessoal. Que imagem top, hein? Ó. Olha aí, onde é que vocês iam ver isso aí? Só pelas empresas eólicas que fazem esse tipo de filmagem. Rapaz, que imagem chapada. Chapadona aí mesmo, olha lambendo aí, ó. Olha o tamanho do parque solar, pessoal. O eólico ao redor e o solar aqui, ó. A combinação perfeita de energia renovável. Você tem energia do sol e do vento. Pra que duas propriedades melhor que essa? Nunca falta sol, nunca falta vento. O que eu escutei falar também, Geraldo, que o pessoal tem aqui o tal do... Que querem botar energia solar no mar também, então, né? Então, aí o nosso ex-presidente tava falando muito da energia renovável verde, né? Que vão botar aí no... Isso, hidrogênio verde. Que tava querendo botar no mar, né? Essas placas solares, né? É, já existe em alguns países, né? Noruega, outros países aí, Báltico, eles usam um parque solar no mar. Porque eles também não têm muita área e o mar é... Fica com a... Imagine, né? Uma plenitude. Solar e também é eólico. É eólico, é. E a energia eólica no mar se chama offshore. E é interessante porque no mar você consegue colocar... Passou uma moto agora e passou um carro, pessoal. Vamos lá, retomando. No mar tem a grande vantagem de você colocar aerogeradores maior, tá? Bem maiores que esse convencional que a gente usa na Terra. E ele tem uma geração também muito maior. É, a tecnologia de aerogeradores está sendo bastante aperfeiçoada, principalmente nas pás, no gerador. Hoje o gerador ele gera em torno de 4, 5, 10 megawatts. O que é uma coisa bem... É grande, é grande. Considerável, né, geral? Um gerador desse aí ele tem capacidade de alimentar uma cidade pequena com 2.500 pessoas. Não esses que a gente está vendo, né, pessoal? Vamos pegar uma imagem mais aqui do alto, já, para o pessoal poder ter uma ideia. Uma noção da grandeza que é isso aí. O parque fica bem próximo aqui à cidade de Ponta do Mel. E olha que interessante, pessoal. Para a esquerda lá, fica já a região lá de Areia Branca, né? Olha lá. Estão indo para lá para fazer um voo em Areia Branca também. Eu acho que vai ser show esse voo. Show, show. Pessoal, nós estamos fazendo um roteiro, tá? A gente está na estrada desde ontem, logo cedo. A gente vem filmando. Tem muito conteúdo para mostrar para vocês. O que é interessante, fica ligado no canal, se inscreve, porque vocês vão receber as notificações com esse conteúdo, essa nossa viagem aí. Coisas aqui, cara, que vocês vão, sabe? Pega pipoca, senta no sofá, que tem muita coisa para vocês ver. Com certeza. Estamos tentando gravar para vocês essas imagens aqui em alta resolução para vocês irem acompanhando essas belezas que tem aqui no nosso estado, Geraldo, que muita gente não conhece. Nem sabe que tem um parque solar desse tamanho aqui no nosso estado. É, infelizmente existe um pragmatismo, né, que no Nordeste só tem seco essa coisa, mas não, olha, vocês veem que é tudo verde e tal, e a gente é campeão, number one na geração de energia renovável, viu, pessoal? Isso aí a gente está falando na data de hoje. Com certeza isso é verídico. Nós somos o número um em geração de energia e muito provavelmente já está muito próximo de ser o da América Latina, viu? Com certeza. Para quem não conhece. Isso aqui só tem a ampliar, né? Porque essas energias renováveis, energia limpa, né? Uhum. Você sabe que não tem toda aquela degradação do meio ambiente, não tem nada, né? Você não está interferindo no meio ambiente, nada, né? Você está só captando a energia que vem do sol. Ou o vento que está passando, né? Que isso é uma coisa tão... É natural. Tão natural, né? É. Agora, pessoal, vale ressaltar também que é o seguinte, a energia renovável é energia limpa, mas tem manutenção, essa coisa toda e tal. Não é fácil você colocar um aerogerador desse. Tem um custo operacional altíssimo para levar, transportar. Nem sempre as estradas oferecem, tá? Esse transporte. Mas é a fonte de energia mais limpa que tem e é o futuro. Não tem ponto de correr.
A única coisa assim que a gente reclama, que a gente que mora aqui, né, é que tá, muda um pouco a paisagem, né? O desenho da natureza, né, é bem mais bonito do que você ver esse monte de geradores eólicos. Foi uma coisa que a gente notou nessa viagem, pessoal, que realmente o parque de energia eólica aqui no estado cresceu demais. E a gente realmente sentiu um pouco da alteração da paisagem. Da paisagem como um todo, né? Porque realmente é muito aerogerador. É, pra realmente, onde você vai, tem. Até perto do pico do Cabugi, hoje a gente tá vendo aerogerador lá, coisa que eu nunca tinha visto, né? Aqui, geral, acho que deve ter aqui o centro onde faz a captação de toda a energia solar. É a estação eólica. A estação de coleta. De transmissão, né? Isso. A bateria aqui já tá perto de acabar, mas estamos fazendo essas imagens aqui. Tem aqui o distribuição, né? Dessa estação de distribuição da energia captada pelos aerogeradores. Né? Isso. Eles pegam essa energia, geralmente a energia que os aerogeradores gera, são um DC. Aí tem um conversor ali embaixo, para alguns que conhecem disso aí, depois converte em AC, para colocar na malha principal, né? A malha de alta tensão. Exatamente. Vamos ver se a gente consegue concluir esse vídeo pegando um take ali na praia, Geraldo. Muito legal, né? Pro pessoal dar uma limpada na vista. Aqui o parque tá bem próximo à praia, pessoal. Tá bem próximo aqui. Pessoal, e tudo aqui é muito pertinho, tá? Não vá achar que a gente tá tão longe de Natal, não. A gente estamos aqui, uns 200 e poucos quilômetros. Né? De Natal, acho que a gente tá o quê? Já tá perto de uns 250, né? 250, 260 quilômetros. Estrada, tem acesso. Você pode vir pelo litoral. É muito bonito. Você que tá em outro estado, em outro país, se um dia vir ao Brasil, vem a Natal, você vai se deslumbrar com tanta beleza natural. Muito provavelmente você vai voltar aqui. É isso aí. Não se esqueça de se inscrever no canal Drone Potiguar, Arruda Hobbies. É isso aí, pessoal. Agradeço por vocês terem ficado até o final desse vídeo. A ponta do mel lá na frente. Um beijo no coração, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Shalom. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau. Fica na paz.